Definidas as semifinais do Campeonato Catarinense da Série B e o Metropolitano se despediu em Palhoça. O Guarani venceu o Metropolitano de virada. João Vitor fez para o Metrô. O empate do Bugre veio com o Matheus Campos. O zagueiro Pedro Libardoni ampliou. Wilsinho fechou o placar. Guarani semifinalista 3, Metropolitano eliminado 1. O Inter de Laje se classificou para a semifinal. O Leão Baio venceu o Juventus por 1 a 0. Danilo marcou o único gol da partida. O Nação venceu o Caravaggio e avançou de fase. Medina aproveitou a falha da defesa adversária para marcar. Final, Nação classificado 1, Caravaggio 0. O destaque das quartas de final foi o Santa Catarina, que ganhou do Carlos Renault por 4 a 1. Agostinho Che fez o primeiro da equipe de Rio do Sul. O segundo veio dos pés de Renan Henrique. Gabriel Mendes ampliou. De pênalti, o vovô descontou com o Ederson. Mas não deu tempo de respirar. Gabriel Mendes fez o segundo dele, o quarto do Santa Catarina. Semifinais, jogos de ida. Já no final de semana, em Lages tem Inter e Santa Catarina. Em Palhoça tem Guarani e Nação. Rapidinho, todo o projeto do Metropolitano, a partir de agora, de continuidade ou não, ou de início, do zero, passa necessariamente pela volta do futebol em Blumenau. Jogar em Blumenau, em Ibirama, não dá mais. Já o Blumenau, que tem parceria na base com a Fundação Municipal de Esportes de Indaial, joga em Indaial, está na final do Campeonato Catarinense Sub-20, a Série C. Jogando no campo do 15 de outubro, o time venceu novamente o Porto, pelo mesmo placar, coincidência, 3-2, e agora vai enfrentar na decisão o Fluminense de Joinville, que passou pelo Pedra Branca de Palhoça. Por ter feito melhor campanha, o Beck faz o jogo de ida sábado no estádio da Colina, em Joinville, a volta dia 19 em Indaial. Tá aí o vestiário festivo dos moleques lá da Fundação Municipal de Esportes de Indaial, em parceria com o Blumenau. E o Blumenau Futsal jogou ontem no Paraná, foi derrotado e segue diante dos playoffs muito distante. A equipe paranaense chegou a abrir 3-0 no placar. Até que no segundo tempo, Deivão descontou. Chute forte de Kelvin explodiu na trave e o Deivão aproveitou a sobra. Só que não deu tempo, Campo Mourão fez mais um para confirmar a vitória por 4-1. Blumenau, com esse resultado negativo, segue fora do G16. 21ª posição com 12 pontos. Quem está em 16º lugar é São José, tem 7 pontos a mais do que Blumenau, que tem 5 jogos ainda pela frente para tentar tirar essa diferença e buscar classificação para os playoffs. Próximo jogo de Blumenau é no SESI, dia 11, quando recebe o Pato. Mais um time paranaense pela frente, aí vai ter que vencer ainda, tá difícil, mas ainda tem chance. Para fechar o esporte, a Associação Desportiva e Cultural Água Verde foi sede da 25ª Taça Bronze de Bolão 23 masculino. 11 equipes na disputa pelo título e os resultados foram esses. Arabutã. Pequeno município da região de Seara, Concórdia, ficou em 4º lugar. Foi a grande surpresa da competição, de acordo com a organização. O Praianos de Barra Velha fechou em 3º lugar. O Albertinense de Rio do Sul foi o vice-campeão. E o grande vencedor, bicampeão, na verdade, o Água Verde. Tivemos as premiações individuais. João Biller foi o braço de bronze. Emerson Leobetti, o braço de prata. Marcelo Barney, o braço de ouro. Média geral de pontos, 178. Das 11 equipes, 5 vão participar da Copa NDTV de Bolão a partir do dia 16. Foi um grande esquenta para a competição que está por vir. É isso aí, esse é o clima, tá chegando. Só para confirmar, no último jogo o Água Verde bateu o Floresta de Videira. 1766, 1766 a 1613.
Copa NDTV, 16 de agosto, está começando, daqui a pouquinho. 12 times masculinos e 7 femininos. Cobertura completa aqui no Balanço Geral, em todo o grupo ND.